Rede aqui na cidade de dois irmãos do Buriti. Tô sempre transmitindo aí o sinal de vocês aí, viu? Obrigado. Vem aí do Rádio Futebol da Canela. Conheci vocês naquele tempo, tô sempre transmitindo. Aqui dois irmãos do Buriti, Mato Grosso do Sul. Web Rádio Bola na Rede. Obrigado. Rezende toca na bola, caminha um pouco ali na metade do campo, olha com o Índio. Faz a ligação, volta a jogada com o Brendo. Brendo, olha a bola, volta, prefere recuar essa bola no campo de defesa. Rezende aperta, escapa na marcação pela esquerda. João Felipe vem, levanta essa bola para a tentativa da entrada da grande área com muita força. O Alan Coberti sai do gol para fazer a defesa do goleiro corintiano. Só está começando o jogo. Estreia de Corinthians e Rezende na Copa dos Meninos do Brasil. Léo Maná recebeu do alemão. Abre para Mandaka, recupera a curva do central de novo para o alemão. Bota o...